Senhor presidente, eu quero dar uma notícia. É uma associação, né? É o quê? É? Associação dos Deficientes, né? Eu quero dar uma notícia, não é tão boa, mas é razoável. E que ela não vai servir só para essa associação, mas para todas as associações de Ilhéus, principalmente as beneficentes, o Abrigo São Vicente de Paula, etc. Eu, inclusive, vou pedir minha assessoria para fazer o cadastramento hoje, que eu consegui nesse final de semana, e se a associação tiver interesse, logo mais, pegar o meu telefone para que eu possa passar o endereço da empresa. Eu consegui para todas as associações de Ilhéus e os abrigos recebam água mineral gratuita por tempo indeterminado. Então, fica aqui. Eu já estou postando, possivelmente, a partir de amanhã, para que as pessoas façam o cadastramento e recebam a água na localidade, no local, com vaso e tudo. É uma empresa de Minas Gerais, que eu consegui essa doação para essas pessoas, tendo em vista, inclusive, as dificuldades que atravessam não só a nossa cidade, mas o Estado e o país. Então, é uma espécie de um brinde, uma espécie de uma coisa simples, mas que não deixa de ajudar, porque eu tenho certeza que, por exemplo, o Abrigo São Vicente de Paula consome muita água por mês, e deixando de pagar já sobra esse dinheiro para outra coisa, como para outras associações grandes. Então, eu queria que a presidente da associação, depois, entrasse em contato para que eu passe o telefone da empresa para se fazer o cadastramento. Nós vamos divulgar isso amplamente, porque é assim que se faz. E deixo mais, digo mais, sem nenhum cunho político, sem nenhum interesse político. Apenas é uma maneira de contribuir com aquelas pessoas que mais necessitam, e que essa contribuição não está sendo minha. Eu estou sendo apenas o canal, eu estou sendo apenas o instrumento, o vetor para levar para as associações esse benefício, que muitas pessoas podem pensar que não é nada, mas lá em casa, por exemplo, eu gasto 4, 5, 6 baldes por semana. Então, já imaginou quantas pessoas tem numa associação, quantos lugares... Conclui, vereador. Então, eu concluo, mas quero dizer ao presidente de exercício que essa informação é muito importante, e eu tenho certeza que ele está satisfeito com a informação. Muito obrigado. Com certeza. Você dá a palavra ao vereador Jamil por 3 minutos. Senhor presidente, vereadores, comunidade, quero inicialmente parabenizar os vereadores de Ilhéus pela indicação do pronto atendimento da Zona Sul, em especial ao companheiro vereador Roland. Dizer que estive ontem participando, junto com alguns vereadores da casa, nessa inauguração, realmente um pronto atendimento de ponta e que vai desafogar bastante o centro da cidade, o regional, o Hospital São José, com aquela inauguração. E lembrando que eu também solicitei aqui, através de requerimento, uma reforma e ampliação urgente do Sara Kubitschek, para que também a gente consiga desafogar ainda mais através daquele equipamento de saúde importante para a Zona Norte da cidade de Ilhéus. Quero aqui agradecer a Odailson, né, que é diretor lá da Associação da Comunidade de Moradores do Hernani Lopes de Sá, pelo convite. Estive lá prestigiando a posse da nova associação, né, e fui muito bem acolhido pela comunidade do Hernani Sá, em especial pelo novo presidente, que é o companheiro Hernani, que conheço o Hernani desde novo, uma pessoa que tem disciplina, método organizado, que vai fazer um bom trabalho, dando continuidade ao trabalho que vem sendo desempenhado pelas diretorias anteriores.
Quero saudar José Cruz, Nery, a Associação ADEF, a CADEF, através de Adelvira. Quero saudar a Celinha ali, do Diabéticos. Concordo que realmente nós precisamos trabalhar e tratar a questão das pessoas com deficiência com mais cuidado. A dizer a vocês que o centro da cidade, lembrando que o centro da cidade é um centro antigo, você, para conseguir fazer as adaptações dos empreendimentos e das lojas e do comércio do centro da cidade, é um pouco difícil. Agora, é importante que os novos empreendimentos sejam empreendimentos adaptados. Quero aproveitar, inclusive, e parabenizar o vereador Nerival, que entrou com requerimento para o município de Ilhéus, solicitando banheiro químico adaptado na cidade de Ilhéus. Eu já entrei em contato com a empresa já adquiriu os banheiros químicos, inclusive no valor que é muito maior, quase o dobro do valor dos banheiros químicos normais, justamente para atender aquelas festas de largo que acontecem na cidade, e o banheiro químico não tem nenhum tipo de adaptação. E dizer que nós fomos, mas quando ainda secretário de Desenvolvimento Social, nós conseguimos trazer para Ilhéus a Conferência Regional das Pessoas com Deficiência. E, para concluir, nós participamos também da Conferência Estadual de Pessoas com Deficiência, que foi proveitoso. Agora precisamos, sim, dar continuidade a esse trabalho. No mais, parabenizar e quero abraçar essa causa e estar junto com vocês para que a gente possa, como o vereador Alisson falou, que possamos ser mais agressivos na questão das cobranças do município. Obrigado, e é só, presidente. Questão de ordem, vereador e o evangelista. Questão de ordem que nos cabe pelo regimento desta casa. Senhor presidente, é um aviso e um encaminhamento até para Adelvira e para José Cruz, é que nós encaminhamos uma minuta para projeto, para criação do conselho. Entendeu, Adelvira? E acabei de receber uma ligação cobrando ao doutor Marco Aurélio, que é o procurador que cuida desta pasta, provocando uma reunião para quinta-feira, para eu explicar para ele os detalhes. Inclusive, eu estou chamando o Álvaro, que participou com a reunião com vocês, os detalhes desse conselho, pegando a nossa minuta com a minuta que foi criada com vocês para adequar, Zé, para fazer a adequação e assim criar o conselho ainda este ano, ser montado e criado e empossado o conselho. Ok, Davi? É só um encaminhamento, senhor presidente. Concedo a palavra ao vereador, por 13 minutos, Raimundo do Basílio. Seu presidente, quero parabenizar o vereador Magal, parabenizar a associação também, parabenizar a Adelvira, né, que conheço da luta dessa pessoa há muito tempo à frente aí dos cadeirantes, buscando e tentando ajudar. Pensando nisso, minha amiga Adelvira, eu fui eleito nessa casa, eleito a vereador, para buscar ajudar aqueles que precisam. Eu sempre pensei dessa forma, que poderia ajudar, contribuir com as pessoas no que diz respeito à saúde. Eu foquei isso na minha vida. E tenho uma parceria nessa cidade muito grande com alguns amigos médicos que me dão esse suporte até hoje. Eleito, continuo fazendo esse trabalho. E criamos lá na comunidade o NASB. O NASB significa Núcleo de Atendimento à Saúde, Núcleo de Atendimento à Comunidade do Basílio e Adjacência. E quero dizer que, graças a Deus, eu estou podendo contribuir muito no que diz respeito à saúde desse município, que a gente sabemos que não está muito bom, não está essas coisas. Mas lá nós estamos ajudando muito aquela comunidade e todas as comunidades que nos procuram. Como nosso amigo Alisson colocou bem, Nelson Costa e outra localidade. Eu entendo que, infelizmente, deixa muito a desejar
né, os cadeirantes aqui na cidade, Léo. Precisamos realmente fazer com que o município, as pessoas que possam ajudar, contribuem. Eu, como parlamentar, faço meu trabalho já naquela localidade e adjacência. Por exemplo, lá nós atendemos ao idoso, o cartão do idoso. Lá temos 3 pessoas lá trabalhando, colocado por essa assessoria, nossa assessoria, para fazer esse trabalho. Cartão do idoso, cartão do idoso, cartão do SUS, Bolsa Família, tudo isso enganjado numa parceria do município, qual fui buscar, para poder contribuir com as pessoas mais deficientes, as pessoas deficientes e as pessoas que necessitam. Porque é muito fácil para aquelas pessoas que podem chegar até essas secretarias, que a gente sabe aí como é que funciona algumas secretarias no município, e não diria só de Léus, se não tivesse uma ponte para resolver o problema. É isso que eu venho buscando nessa cidade. Então, eu me sinto contemplado com o meu trabalho, onde eu contribuo muito, muito com aquelas pessoas que nos procuram, não só na comunidade, mas em todos os lugares que assim nos precisam. Então, quero parabenizar e dizer que vote nessa casa, vote sempre buscando apoio desses vereadores, que se não vier aqui buscar, não vai ter. Eu lembro que aqui, mudando, saindo um pouco do foco, mas lembro que aqui tivemos uma reunião, uma sessão especial para se tratar de um campus na Universidade Federal Sul da Bahia, que queriam botar em Itabuna, e colocamos aí na SEPRAC, saindo daqui, onde trouxemos aqui todos os professores, diretores de universidade particular e universidade pública, e aqui fizemos um debate, e aí sim conseguimos sim o campus aí da Universidade Federal, aí na SEPRAC, que vai ser feito. Já está tudo programado para se fazer no próximo ano agora, daqui para o final do ano. Não importa quando vai fazer, o importa é que já foi comprovado que vai ser feito lá. Isso é uma luta nossa aqui, dessa casa. E é importante vocês estar sempre aqui buscando essa casa para que a gente possa brigar e lutar. Sei que não é fácil, mas a gente, cada um faz da forma que deve fazer. Cada parlamentar usa isso aqui da forma que deve usar e faz do seu trabalho, do seu mandato, da forma que ele acha que deve fazer. E eu procuro fazer dessa forma, vereador, contribuindo na minha comunidade e adjacência com estrutura nossa, uma estrutura que é remunerada todo mês por esse vereador, uma estrutura com parceria com os médicos, algumas clínicas, com o governo municipal, enfim, procurando ajudar você. Muito obrigado, senhor. Concedo a palavra por 3 minutos ao vereador Fábio Magal.